Valéria, boa noite. Maristela, boa noite. Sejam bem-vindos em nome de Jesus. Boa noite, Cida. Maria Schmidt, boa noite. Rogério, meu amigo, boa noite. Mel, boa noite. A paz para todos. Estamos no 37º clamor, 38º clamor da meia-noite. Ou melhor, 37º clamor da meia-noite. Eliane, bem-vinda. Nós vamos fazer uma reflexão, irmãos, no Salmo 102. Em seguida, nós vamos orar. Deixa eu aqui chamar o povo, mas. Olha, Mel está dizendo que está caindo muita neve neste momento. Silvia, bem-vinda, boa noite. Ô, Mel, eu nunca vi neve. Outro dia eu estava falando com a Aline sobre isso. Falei, ô, Aline, aí deve ser legal que tem neve e tá? tal. Aí ela falou, não, aqui na Flórida não neva. Maristela está pedindo oração pelo pastor Cláudio Giomar, da Igreja Batista Lírio dos Vales. Está em estado grave, possivelmente Covid. Vamos orar. Márcia, bem-vinda. Ana Lúcia, Aline, a Silvia, boa noite. Então, Aline, eu estava falando aqui porque a Mel disse que está nevando lá. Falei com ela que outro dia eu estava falando com você, falei da... De estar tá nevando aí, aí você me falou que aí na Flórida não neva, né? E eu, passando vergonha aqui, achei que nevava, né? Irmãos, hoje nós tivemos aí a excelente notícia através da Raquel que o Marcelo, irmãos, Marcelo curado aí da Covid, Beth, bem-vinda. Marcelo aí curado da Covid, né, irmãos? Nós, desde que ela trouxe para nós o pedido, nós temos clamado a Deus. Beatriz, bem-vinda. Orado a Deus, pedindo a Deus pela cura da Covid em relação à vida dele. E que ele chegou a ficar entubado, irmãos. O negócio ficou grave lá. E nós estivemos orando, clamando aqui, né? Nos dois momentos da oração. Denise, bem-vinda, Denise. Boa noite. E aí estivemos clamando na primeira parte e também na segunda, irmãos, e graças a Deus, né, irmãos? Meu Deus do céu, que alívio, né, irmãos? Ele livre dessa coisa de estar entubado, livre da Covid, glória a Deus. Irmãos, se nós não orarmos, se nós não clamarmos a Deus todos os dias, se nós não orarmos, nós não vamos conseguir, irmãos. Se nós não orarmos, nós não vamos conseguir. Isso é um fato, entendeu? A Márcia está dizendo, oremos por Sofia, foi diagnosticado um tumor maligno, lá tem 3 anos, meu Deus do céu. Você está vendo, irmãos? É isso que eu falo para vocês, né? É isso que eu falo. Pensa bem, 3 anos diagnosticada com tumor maligno. Meu pai do céu. Como é o nome dela? Sofia, né? Deixa eu voltar aqui. Sofia. Vamos orar pela Sofia. E imagina uns pais recebendo a notícia dessa. Então acontecem coisas na nossa vida, irmãos, que fogem ao nosso controle. Acontecem coisas na nossa vida que nos deixam desamparados. Acontecem coisas na nossa vida que nos deixam desnorteados. Ou às vezes, não é nem o caso de que acontece coisa. Às vezes não acontece coisas, né? Porque às vezes nós estamos esperando coisas, clamando um milagre. E enquanto aquilo não vem, irmãos, nós vamos sendo acometidos de uma ansiedade, de um desespero. Nós temos feito leituras
ao longo desses 37 dias, desses 37 clamores da meia-noite, leituras bíblicas que Deus tem nos dado que nos falam disso, né? De momentos onde às vezes nós sentimos esquecidos, não é? Neide, muito bem-vinda. Passei na sua casa ontem, Neide, né? Para pegar, estava eu, o Júlio, a Liliane e o Pedro. Passamos para poder pegar a Júlia. É, não foi? É, bênção de Deus. A Márcia está dizendo, a mãe está com depressão. Vamos entregar essa família nas mãos de Deus. Vamos sim, Márcia. Então, irmãos, vamos orar com esse grupo que já está aqui conosco, né? Vamos clamar a Deus pedindo a sua presença, pedindo o seu milagre, pedindo que Deus venha manifestar a sua misericórdia sobre nós, pedindo o socorro de Deus, irmãos. Vamos fazer a leitura aqui. Eu vou ler o Salmo 102 a partir do verso 15, que foi o que Deus me deu durante o dia, ali na hora do almoço. Todas as nações temerão o nome do Senhor, e todos os reis da terra a sua glória, porque o Senhor edificou a Sião. Billy, bem-vindo, meu amigo querido. Parabéns lá pelo troféu que você conquistou. Eu vi as fotos, fiquei muito feliz. Eu vejo suas fotos lá dos campeonatos, acho fantástico. Muito legal, parabéns, Billy, parabéns. Deus te abençoe. Leninha, bem-vinda. Leninha, bem-vinda. Vamos orar, irmãos. Eu tenho certeza que Deus vai derramar sua bênção e seu milagre sobre nós. Amém, Billy. Deus te abençoe, meu filho. Todas as nações temerão o nome do Senhor e todos os reis da terra a sua glória, porque o Senhor edificou a Sião, apareceu na sua glória. Olha bem, atendeu a oração do desamparado. Raquel, bem-vinda. E não lhes desdenhou as preces. Esse é o Deus, Adonai, bem-vindo. Esse é o Deus, irmão. Versículo 17, Salmo 102, versículo 17. Atendeu a oração do desamparado e não lhes desdenhou as preces. Ficará isso registrado para a geração futura. E um povo que há de ser criado louvará o Senhor. Olha bem, coisa forte, falando da igreja. Que o Senhor, do alto do seu santuário, desde os céus baixou vistas à terra para ouvir o gemido dos cativos e libertar os condenados à morte, a fim de que seja anunciado em Sião o nome do Senhor e seu louvor em Jerusalém. Quando se reunirem os povos e os reinos para servirem ao Senhor, olha que palavra escatológica, olha que palavra escatológica. Quando se reunirem os povos, Betão, bem-vindo, amigo. Quando se reunirem os povos e os reinos para servirem ao Senhor, ele me abateu a força no caminho e me abreviou os dias. Dizia eu, Deus meu, não me leves da metade da minha vida, tu cujos anos se estendem por todas as gerações. Em tempos remotos lançaste os fundamentos da terra, e os céus são a obra das tuas mãos. Eles perecerão, mas tu permaneces. Todos eles envelhecerão como uma veste, como roupa os mudarás e serão mudados. Tu, porém, és sempre o mesmo, e os teus anos jamais terão fim. Os filhos dos teus servos habitarão seguros, e diante de ti se estabelecerá a sua descendência, né? Eu gosto desses versículos aqui, o 17. Atendeu a oração do desamparado. Ana Lúcia está pedindo, oremos pelo Carlos José, está internado com câncer. Atendeu a oração do desamparado e não lhes desdenhou a prece, né? Glória a Deus, bendito seja o nome do Senhor. Para ouvir o gemido dos cativos e libertar os condenados à morte. Pastora Mariângela, bem-vinda, minha amiga. Nós fizemos então aqui, irmãos, que estão entrando aí, como nós estamos fazendo todos os dias, a leitura de uma porção das Escrituras, a fim de que elas gerem fé em nós e nós possamos clamar.
Então nós lemos o Salmo 102 a partir do verso 15, com especial atenção ao 17, né? E ao 20. Atendeu a oração do desamparado e não lhe desdenhou as preces, para ouvir o gemido dos cativos e libertar os condenados à prisão. Porque ele é Deus, irmãos. Ele liberta os cativos, ele levanta o acamado, ele levanta, ele cura o que está doente. Ele faz isso para que o seu nome seja glorificado em toda a terra. E saibam que ele é Deus, né? Ele criou o que enxerga, ele criou o que não enxerga. Ele é o Senhor Todo-Poderoso de Israel. E como eu estava dizendo, irmãos, tem o pedido de oração aqui, ó. Agora a Ana Lúcia trouxe outro pedido de oração do Carlos José para câncer, não é? A Márcia trouxe oração pela Sofia, 3 anos, diagnosticada com tumor maligno. E tantas outras coisas às vezes acontecem que nos deixam nervosos, nos deixam ansiosos, nos deixam agitados. E por outro lado, quando algumas coisas que nós estamos esperando não acontecem ou acontecem de um modo diverso, isso também gera em nós uma ansiedade, gera em nós um desespero. Por isso nós vamos orar. Orando aqui, sabendo pela palavra que nós lemos, que Deus atende o clamor do desesperado e ouve o gemido daquele que está com dor, daquele que está desamparado. Feche os seus olhos. Se você não estiver dirigindo, não estiver trabalhando, feche os seus olhos. Abra seu coração. Abra sua mente para Deus, para a porção das Escrituras que foi lida, irmãos. E vamos orar, reunidos com fé, sabendo conforme nós ouvimos que Deus curou o Marcelo e tantas outras coisas Deus tem feito nesses 37 dias, né? Nos levou em segurança para Cataguases, nos trouxe de volta, se manifestou em meio aos louvores lá, se manifestou em meio às pregações. Por isso que eu tenho dito assim, eu oro por você e você ora por mim. Porque quando nós clamamos uns pelos outros de forma coletiva, nós experimentamos muito mais do milagre de Deus, muito mais da presença de Deus. Então vamos orar, fecha os seus olhos, tá? Em nome de Jesus. Senhor soberano Deus e Pai, Criador do céu e da terra. Pai Todo-Poderoso. Nesse momento, Senhor, nós entramos na Tua presença em oração, porque na Tua presença já estávamos. Senhor, nós te pedimos perdão pelos nossos pecados, pedimos que o Senhor nos purifique com o sangue de Cristo, para que possamos entrar e permanecer na Tua presença, cobertos pelo sangue de Cristo, purificados, justificados, porque é o Senhor que nos justifica. Pai amado, Pai querido, o Adonai está dizendo aqui, meu primo que vive na Bahia, que pegou o Covid, já não está mais entubado, está melhorando, glória a Deus. Pai, eu quero te pedir pela vida da Sofia, que foi diagnosticada com tumor maligno, o Carlos José, que está internado, em estado grave. Meu Deus, os pedidos de oração que estão sendo trazidos, estão sendo apresentados no clamor da meia-noite. Estamos aqui reunidos à meia-noite como corpo de Cristo, como igreja que somos. Em várias partes do mundo, vários irmãos em Juiz de Fora, vários irmãos em São Paulo, outros em outras partes do Brasil, outros ainda que estão na Flórida, outros ainda que estão em Seattle, outros que estão em Portugal. Pai amado, Deus Todo-Poderoso, em nome de Jesus Cristo, Pai, visita essas pessoas com tuas mãos de poder, com teu clamor. Toca na vida de cada um dos irmãos, repreende os demônios, repreende a força maligna que vem contra a vida dos teus filhos. Meu Deus, nós sabemos que as lutas, as provações, as enfermidades, elas podem ter várias origens, pode ser algo por permissão de Deus, pode ser uma força demoníaca infligindo esse mal, pode ser uma questão, às vezes, até por falta de um cuidado para com a saúde. Sejam quais forem dessas três as situações, nós sabemos que Tu és Deus poderoso, que Tu és Deus de milagre. E assim como o Senhor tem ouvido a nossa oração e tem curado os irmãos, eu quero te pedir nessa noite: cura o Isaac, abençoa a Sandra, abençoa a Patrícia, abençoa o Roberto, abençoa, meu Deus, curando o Elias, o Elton, abençoa a Rejane, abençoa o Levi. Em nome de Jesus Cristo, Pai Todo-Poderoso, são vários os pedidos que estão sendo colocados.
Alguns pedidos têm sido escritos aqui na tela do celular. Outros pedidos, meu pai, estão sendo apresentados diante do Senhor, como pedidos, fotografias, meu pai, listas de pedidos de oração, coisas que as pessoas escreveram com expectativa, meu pai, de que forem lidos, de que fossem apresentados ao Senhor. Deus, eu apresento a ti a vida do Paulo, meu cunhado. Peço a ti a tua bênção sobre ele. Que todo mal, todo vírus seja queimado, seja repreendido no nome de Jesus Cristo. Abençoa minha irmã. Alexandra, abençoa minha família, abençoa seus filhos, abençoa minha mãe. Senhor Deus Todo-Poderoso, nós colocamos os nossos sonhos, os nossos projetos diante de Ti, os nossos relacionamentos, pedindo a Tua bênção, pedindo que o Senhor alcance o Tristão, meu Pai, pedindo que o Senhor alcance cada uma das pessoas que estão aqui apresentando. Meu Deus, essas pessoas estão apresentando os nomes, os pedidos de oração a Ti e estão conosco intercedendo no clamor da meia-noite, pedindo ao Senhor o milagre, pedindo ao Senhor a cura. Então eu te apresento o 37º clamor da meia-noite, onde peço ao Senhor que nos responda, que consagre, meu Deus, esse 30º elo, esse 37º elo, esse 37º clamor da meia-noite, e que o Senhor consagre com resposta. É isso que nós estamos te pedindo, meu Deus. É o clamor da meia-noite pelo impossível. E eu estou te pedindo que abra a porta de emprego, que cure do câncer, que cure do Covid, que manifeste, Senhor, o teu milagre, que traga refrigério para o corpo e para a alma, que o Senhor purifique esses pulmões, purifique essas veias, purifique esse coração. Meu Deus, restaura a saúde. Em nome de Jesus Cristo, traz esperança, traz paz, traz alívio, meu Deus e meu Pai. Em nome de Jesus Cristo, visita essas pessoas agora, nessa noite, com teu poder. Meu Deus, nós temos pedido que o Senhor responda a nossa oração com fogo, como Elias clamou no Monte Carmelo, porque esse fogo vai queimar o vírus, esse fogo vai queimar o câncer, esse fogo vai queimar o mal, em nome de Jesus Cristo. Abençoa aqueles que são autônomos, abençoa aqueles que têm seu próprio negócio, aqueles que são microempresários, que são empresários. Abençoa as finanças do teu povo, faz multiplicar o salário do teu povo, toca nos corações dos irmãos ou no coração dos irmãos para que uns abençoem os outros, meu Pai, para que haja cuidado um para com os outros. Em nome de Jesus Cristo, meu Deus, abençoe esse grupo que está orando conosco, essas mais de 20 pessoas que têm orado conosco, meu Pai, à meia-noite, que têm clamado a Tua presença, que têm clamado pelo milagre, em nome de Jesus Cristo. Pai, nós estamos aqui na virada do 21 para o 22 de dezembro de 2020, alguns dias do Natal, meu Deus. O Natal, momento que celebramos o nome de o nascimento de Cristo. Natal, meu Deus, momento de esperança, de fé. Então eu te peço, capacita-nos para pregar, para evangelizar, para que haja conversão. Glorifica o teu nome através da nossa vida. Glorifica o teu nome através da nossa oração. Glorifica o teu nome através do nosso clamor, para que as pessoas nos olhem, nos ouçam e saibam que o Senhor é o nosso Deus, que o Senhor nos tem abençoado, que o Senhor tem respondido a nossa oração e que assim elas sejam atraídas para Cristo. Que onde chegar o som da minha voz, onde chegar o som da minha voz, no ao vivo ou pela internet, ondas de rádio, que as pessoas sejam tocadas, sejam curadas, sejam abençoadas. Eu abençoo os meus vizinhos em nome de Jesus Cristo, os vizinhos da frente, dos fundos, de trás, de baixo. Eu abençoo os meus vizinhos em nome de Jesus Cristo. Eu abençoo os vizinhos dos teus filhos em nome de Jesus Cristo, Pai Todo-Poderoso. Visita-nos nesta noite com resposta ao nosso clamor, com resposta à nossa oração, com milagre, curando, sarando, restaurando. Cura essas pessoas do câncer, meu Deus, em nome de Jesus Cristo. Abençoa, realiza o sonho da casa própria, os projetos de vida, os projetos para 2021, meu Deus, dando-nos jornada feliz, meu Pai, para o ano de 2021, abençoando cada uma dessas pessoas que aqui estão. Coloca tuas mãos sobre as minhas, tocando na tela deste celular, nos nomes das pessoas que aqui estão, abençoando-as, curando-as e libertando. Abençoa os irmãos que vão assistir essa live salva pelo Instagram, salva pelo YouTube. Meu Deus, abençoa a senhora Valéria, que pede a oração pela vida do seu esposo Adriel e pelos seus filhos Matias e Pedro. Meu Deus, o senhor tem respondido essas orações, tem aprovado pessoas em concurso, em provas, tem feito coisas grandiosas.
Meu Deus, nós te pedimos, continua a realizar através dessa oração, continua a realizar através do clamor da meia-noite, trazendo cura para o físico, cura para a coluna, cura para as costas, cura para os joelhos, para os tornozelos, cura para as pernas, cura, Senhor, do ataque cardíaco, cura do coração, cura, meu Deus, da fibrose, em nome de Jesus Cristo, cura dos ouvidos, dos olhos. Em nome de Jesus Cristo, faz um milagre. Glorifica o teu nome, meu Deus, através dessa oração. Manifesta o teu poder e responde, meu Deus, ao nosso clamor. Responde, meu Deus, à nossa oração. Em nome de Jesus Cristo. Pai amado, Pai querido, nas tuas mãos entregamos a primeira parte desse clamor. Nesse 37º clamor, entregamos a vida de cada um dos irmãos que aqui estão clamando conosco. Que o Senhor Jesus cubra-os com o sangue do Cordeiro. Envolva-os na tua bênção, seja um muro de fogo ao redor deles, livrando-os do mal. Em nome de Jesus Cristo, amém. Irmãos, muito obrigado pela parceria, pelas orações, por ter orado por nós nesse trabalho que fizemos em Cantaguases. Eu tenho o pedido do meu coração, eu tenho algo dentro do meu coração, eu tenho uma ou outra coisa, né? Eu vou dizer assim, eu tenho quatro ou cinco coisas que eu tenho clamado ao Senhor à meia-noite, junto com vocês. Né? Eu tenho algumas coisinhas aí que eu tenho clamado, Deus tem me atendido, já me atendeu em algumas delas e eu continuo clamando por outras. Peço a vocês, Maristela querida, Betão, Neide, Raquel, Aline, querida Aline, Billy, Silvia, Rogério, Pastora Mariângela, Márcia, Ana Lúcia, os irmãos todos que estão aqui conosco participando, que não deixe de orar por mim. Para que o Senhor atenda o clamor do meu coração. Que você saiba, sim, que eu estou aí com quatro ou cinco pedidos ainda diante de Deus, clamando à meia-noite, pedindo a Deus o seu milagre, pedindo a Deus a sua providência, pedindo a Deus que se manifeste em meu favor, em algumas questões. Então, peço a vocês que continuem orando por mim também, porque eu tenho certeza que Deus tem ouvido as minhas orações, Deus tem ouvido as suas orações, e quando nós intercedemos uns pelos outros, irmãos, quando nós deixamos de pensar só na coisa da gente e clamamos, Deus nos ouve. O Jó, irmãos, estava lá cheio de problemas, cheio de lepra, cheio de coisa, mas quando ele orou pelos seus amigos, irmãos, Deus mudou a sua sorte. Amém, Raquel. Amém, irmãos que estão dizendo, ô, Betão, Betão, com essa palavra Deus vai te surpreender. Glória a Deus, irmãos. Glória a Deus. Eu tenho esperado no Senhor. Irmãos, desde que eu me encontrei com Cristo. Amém, Aline. Desde que eu me encontrei com Cristo, Ele tem sido meu Deus, Ele tem sido meu provedor, Ele tem sido meu sustentador. Ele tem me guiado, ele tem me iluminado, ele tem me mostrado por onde ir. E eu respondi ao Senhor assim: eu disse, Senhor, a porta que o Senhor me abrir, por onde o Senhor abrir, eu vou entrar por ela. E eu vou levar o teu nome, eu vou glorificar o teu nome, eu vou exaltar o seu nome. Então eu sei que ele é Deus na minha vida, ele é Deus na sua vida. Ele fará o melhor sobre você sempre, eu tenho certeza, irmão. O clamor da meia-noite que nós estamos fazendo e hoje chegamos ao 37º é para que Deus realize o milagre, é para que Deus realize o impossível, e eu tenho certeza que Ele vai continuar fazendo, curando, libertando, curando aí essas pessoas que estão pedindo oração e cura do câncer. Bênção para os relacionamentos. Eu tenho certeza, irmãos, que Deus vai continuar fazendo, que Ele vai fazer muito mais, que Ele vai continuar operando milagre, manifestando cura, manifestando salvação, manifestando transformação, porque o nosso Deus é um Deus que honra propósitos, o nosso Deus é um Deus que honra clamores da meia-noite, é um Deus que tem ouvido o nosso clamor, e eu tenho certeza que a bênção dele será sobre a sua vida, sobre a sua casa. Que o Senhor te abençoe, que o Senhor te guarde. Que ele faça resplandecer o rosto sobre vocês e que tenha misericórdia de vocês. Irmãos, vou salvar essa oração agora aqui no Instagram, vou jogá-la para o YouTube e vou ajoelhar aqui agora orando a Deus por cada um de vocês, porque cada um de vocês tem um pedido, tem um clamor. E, irmãos, quando vai chegando o Natal, a gente fica mais sensível. E não só nós aqui que somos da igreja, que somos líderes, que somos cristãos, que somos pastores, aquelas pessoas às vezes, irmãos, que não gosta de ouvir falar de Jesus, aquelas pessoas que não pensam em ir na igreja, que não liga para a família. Quando vai chegando a época do Natal, não é, Maria Schmidt? Amém.
Quando vai chegando a época do Natal, às vezes o filho, a filha, o marido, a esposa, aquela pessoa às vezes que não vai na igreja, que não te apoia, vai chegando a época do Natal, ela vai ficando mais sensibilizada. Então é a hora de nós continuarmos a clamar, a orar, para que Deus lhes toque o coração, para que Deus lhes toque a mente. Eu falo muito isso, para que Deus lhes ative e lhes atraia. E para que isso ocorra também, a leitura principal que nós fizemos da pregação de ontem em Cataguases foi justamente Mateus 28, sobre a grande comissão, né? Então, para que essas pessoas sejam tocadas nessa semana do Natal, sejam sensibilizadas, aquelas que ainda não são de Cristo, é preciso que Deus faça isso através de mim e através de você. Então, você que está me ouvindo, precisa estar consciente do seu papel e da sua missão como evangelista, como missionário, como um ganhador de almas. Porque a palavra de Deus diz que aquele que ganha alma, sábio é. Então você precisa se colocar na posição, irmãos, e olha bem. Você precisa estudar a Bíblia. Você precisa estudar a Bíblia, você precisa dar a palavra de Deus. Eu vou dar até algumas outras dicas. Você precisa ler o meu livro, Escatologia e Esperança para o Nosso Tempo. Porque no livro Escatologia e Esperança para o Nosso Tempo, o estudo está bem detalhado, está bem mastigado para você estudar, aprender sobre as profecias que estão se cumprindo nos nossos dias. Ah, no domingo que vem nós estaremos com a pastora Mariângela falando das sete trombetas. Então, lendo o livro, irmãos, e lendo a Bíblia, você vai ser cheio de base, de argumentação para poder atrair as pessoas para Cristo. Você não vai ser cheio de conhecimento, de argumentação para humilhar as pessoas, porque o conhecimento, ele não é para humilhar as pessoas, ele é para encantá-las e atraí-las para Cristo. Tá, irmãos? Amém, Adonai. Adonai está dizendo: Pastor, Deus tem o melhor para você, o melhor ainda está por vir. Amém. Então, irmãos, que Deus te abençoe, que Deus te guarde, que o poder do Espírito Santo entre na sua mente, entre no seu coração, entre no seu marido, entre na sua esposa, que o poder e a graça de Deus venha sobre os seus filhos, sobre os seus animais de estimação, sobre seu carro, sobre a sua empresa, sobre a sua casa, sobre a sua propriedade, sobre o seu esporte, sobre o seu hobby, que a bênção e a proteção de Deus seja sobre tudo aquilo que te pertence, seja sobre aquele seu parente que ainda não foi alcançado pelo Senhor, que ainda não entregou sua vida para Jesus. Que isso ocorra para a glória de Deus e que você seja o instrumento para isso. Deus te abençoe, Deus te guarde, Deus te livre do mal, que essa doença, essa pandemia, esse Covid seja queimado no nome de Jesus Cristo, que a mutação dessa coisa no Reino Unido, na Europa, seja queimado, seja repreendido no nome de Jesus Cristo. Que a bênção de Deus sobre a sua vida, que Deus lhe dê discernimento, lhe dê sabedoria, lhe dê graça para você saber como agir diante da questão da vacina. Que o Senhor te encha de poder, que o Senhor te encha de uma sabedoria para desvendar enigma, para compreender a sua vontade, para orientar as pessoas no nome de Jesus Cristo. Fiquem com Deus. Beijo grande no coração. Mel, dá um abraço no Ian por mim em nome de Jesus, tá? Deus abençoe vocês. Deus abençoe cada um de vocês. Maristela, dá um beijo no Luan por mim. Pastora Mariângela, dá um beijo na família Silvia, dá um beijo na Sofia. Rogério, recebe aí, querido, um abraço meu no nome de Jesus Cristo. Estamos felizes demais aí pelo Marcelo. Feliz demais pelo Marcelo aí. Nós, quando começamos a clamar, esse negócio dele está entubado. Rapaz, eu senti um aperto no coração naquele momento, uma necessidade de que clamássemos. Como temos sentido por cada um dos irmãos e irmãs que tem clamado a Deus aí, pedido a oração, né? A gente sofre junto, né, irmãos? A gente sofre junto. Mas Deus é bom. Fiquem com Deus. Até o nosso próximo clamor da meia-noite, ou alguma live do estudo bíblico aí da hora do almoço, ou de mais tarde. Beijo grande, pessoal. Fiquem com Deus. Tchau, tchau.